dirige os vossos passos pelo caminho certo. Paulo, Hebreus, capítulo 12, versículo 13. Mantém-se firme no caminho do bem. E diante de tantos acontecimentos conturbados, de notícias tristes, violências, indiferenças e tanta destruição, como não se desmotivar? Parece que esforçar-se na melhoria espiritual perdeu seu significado e deixou de valer a pena. Multiplicam-se os espinhos que tanto nos ferem e como surgem novas lutas a todo instante. Ainda vale a pena acreditar no bem? Seguir os passos do Mestre? E perseverar na reforma íntima? Tanto desatino, tanta incompreensão, até quando iremos resistir? Ei, ao seu lado é Jesus que está. Vai ao encontro do Mestre e reabastece seu ânimo. Nada de desistir, nem tampouco de temer. A tempestade de hoje dará lugar ao sol que aquecerá a sua alma e trará muitas alegrias. Mas de janelas fechadas não será possível enxergar a luz do sol. Abre seu coração, acredita no auxílio do alto e segue passo a passo, sem ficar olhando para trás ou enxergando o futuro repleto de temores. Jesus está contigo. Sua misericórdia é infinita e por isso ele segue a iluminar o caminho. Continua no trabalho do bem, espalhando a semente do amor, porque no amanhã essas sementes germinarão, crescerão e se transformarão nos frutos que alimentarão seu espírito. Segue confiante e sem nada temer. É Jesus que está ao seu lado. Firmeza, que assim seja. Graças a Deus e muito obrigado, Senhor.